Nas imagens é possível perceber a ação dos bandidos. No canto superior da tela, dá para ver o momento em que dois deles, armados com um revólver, rendem a vítima que estava manobrando o carro na entrada da garagem. Um terceiro criminoso que dava cobertura deixa o local num carro cinza. Tudo não passou de um minuto tempo suficiente para deixar marcas difíceis de esquecer. A gente fica muito assustado porque a gente não está esperando ali no momento, né? E ele chega ali, agressivo, e coloca a arma em você e quer tomar o que você tem. Então, eu já vi que a situação não era favorável e falei para eles ter calma. Levantei as mãos para cima e deixei eles levarem. A polícia agiu rápido neste caso e em menos de duas horas conseguiu localizar o veículo usado no assalto no residencial Itaipu, região sudoeste de Goiânia. Na casa onde os suspeitos estavam, foi encontrado também um segundo veículo roubado. Os bandidos conseguiram fugir. O terceiro carro levado pelo grupo foi encontrado em Aparecida de Goiânia e foi com a ajuda da tecnologia que os policiais conseguiram recuperar tudo que foi roubado. A gente intensificou o patrulhamento ali na região a princípio onde teria sido roubado o Siena e recebemos a informação de que um celular estava sendo rastreado, o celular da vítima e que a teria apontado a localização na região do Residencial Itaipu. Então a gente se deslocou à região e visualizamos na porta de uma residência um veículo condizente com as características do veículo utilizado no roubo. Na casa, os militares apreenderam também quase 6 quilos de maconha prensada, balança de precisão, placas frias para adulterar os veículos e o revólver usado no crime. As irmãs Luana e Luelma de Abreu da Silva, que estavam na casa, foram presas. Uma das detidas, ela é esposa de um detento. E nos informou que esses indivíduos que hoje conseguiram correr é, praticavam esses roubos a mando dele. E um dos indivíduos que fugiu é namorado da outra é, da outra moça. Bastante assustada, a última vítima disse que vai mudar a rotina. Eu sempre tinha visto né, ocorrer essas coisas assim, mas é aquilo ali, é o momento, né? Vai ter mais precaução a partir de agora. Ah, agora sim, com certeza.